Eu sou o Dudu Carvalho, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou um paulista morando na cidade de Fortaleza e neste canal compartilho com vocês as minhas experiências vivendo nesta maravilhosa cidade. E se você quer muita, mas muita informação sobre esta maravilhosa cidade, este aqui é o seu canal. Hoje estamos começando o vídeo ao contrário aqui na beira-mar. Eu vou começar de baixo para cima. Estamos começando aqui bem atrás de onde foi o palco aqui no aterro da Praia de Iracema. O palco está sendo desmontado, a estrutura foi gigantesca, então ainda está desmontando. E lá embaixo, no outro aterro da Praia dos Crush, ainda tem um palco porque ainda está tendo show. Ainda não acabaram as festas, porque ainda é período de férias, né? Então está tendo vários shows lá embaixo no aterro da Praia dos Crush. E olha só que mar maravilhoso. Agora são 8h20 da manhã de um sábado, 28 graus. Olha o tempo como tá. Tá começando a dar vestígios de inverno já. 8 horas da manhã, já era para estar uns 30 graus. Só que como o sol está escondido, tá um pouquinho mais ameno. E para quem não sabe, o inverno cearense não faz frio, né? Inverno cearense só chove. Então vai começar o período chuvoso aqui em Fortaleza, aqui no Ceará. Na verdade, no Nordeste, né? Que vai de janeiro a abril, no máximo até maio. Depois desse período, não chove muito mais, não. Chove assim, esporadicamente, duas vezes no mês. Mas nesse período que a gente chama de inverno cearense, chove todos os dias. E também não é aquela chuva intermitente que não para nunca. Ela para, tá? Então, se você vier aqui para Fortaleza, vier passear, nesse período pode vir tranquilo, porque sempre tem um solzinho para te acompanhar nas praias, tá? Eu acho que vou tomar uma água de coco. Bom dia! Eu peguei um coco aqui porque eu ainda não tomei café da manhã. Já peguei o pão, passei na padaria, já peguei o pão, mas ainda não tomei café da manhã. E eu tenho um problema em não tomar café da manhã. Eu preciso acordar e logo já tomar um café da manhã. Costume desde criança fazendo isso, senão depois eu começo a ter uma fraqueza. E aí o dia não é bom. Então eu preciso tomar meu café da manhã, pelo menos um pãozinho com café. Senão começa a me dar uma fraqueza. Quem assim é desse jeito, hein? Aí eu parei aqui, ó, peguei uma água de coco para dar uma hidratada e também repor aí um pouquinho das energias. Tem bastante gente aqui nesse horário. De semana esse horário não tem muita gente, porque esse horário o pessoal já tá entrando no trabalho, né? E aí no sábado fica mais cheio. Eu ia descer aqui mais cedo, mas não consegui. Mais cedo aqui é lotadíssimo, por 6 horas, 6 e meia. O sol já tá no alto, 6 horas, 6 e meia. Só que não é tão quente, então o pessoal vem mais nesses horários. Aí tem equipes de corrida, de nado e tudo isso. E essa parte aqui que a gente tá é Meireles, tá? Pra quem não conhece a divisão da beira-mar, ela é dividida por três bairros. Praia de Iracema, que é ali no aterro, do aterro pra baixo ali. Da drogaria Pague Menos pra baixo. É Praia de Iracema, para cima aqui é Meireles, e tem um ponto ali logo após o Jardim Japonês, é Mucuripe. Então a beira-mar, a grande beira-mar de Fortaleza, ela passa por esses três bairros. E aí as praias vão mudando de nome. Praia de Iracema, mais famosa como Praia dos Crushes, aqui a Praia do Náutico, Volta da Jurema, Praia do Mucuripe. E é assim que é dividida essa linda beira-mar de Fortaleza. Vamos lá, continuar nosso pedalzinho. E o sol aparece e se esconde, aparece e se esconde. Pelo menos
uma vez por semana, eu gosto de fazer isso aqui. Gostaria de fazer todo dia. Que é a coisa que eu mais gosto de fazer, é isso. É andar de bicicleta aqui na beira-mar. Ainda tem bastante turista na cidade, né? Ainda estamos no período de férias. Então a beira-mar está ficando bem cheia, tanto de manhã quanto à noite. Mais à noite, né? Porque o pessoal de manhã está fazendo os passeios. Aí à noite chega aqui, todo mundo vem para a beira-mar. Está bem cheio, bem legal. Eu gosto de ver desse jeito, né? Bem cheio. Sinal que a cidade está cada vez mais se desenvolvendo para o turismo e para os moradores também, né? Porque isso aqui é para todos nós, não é só para o turista. Para cada cidadão de Fortaleza, isso aqui é nosso. E hoje eu sou um cidadão de Fortaleza, né? Não sou nascido aqui, mas sou um cidadão, pago meus impostos aqui. Essa cidade também é minha agora, viu? E essa parte aqui do Náutico é a praia sempre mais cheia. Que aqui ficou concentrada a feirinha, né? Mesmo com a feirinha fechada agora, por exemplo, as pessoas se concentram mais nessa região aqui. É a região que ficou mais movimentada. Eu acabei de descer, passei ali pelo Espigão e a praia estava lotada de gente dentro da água, o pessoal fazendo nado, né? Tem umas equipes que auxiliam o pessoal. As equipes, né, fazer nado. E tava cheio de gente na hora que eu desci. Vamos passar ali para ver se ainda tem bastante gente. Como eu falei, né, para fazer esporte já tá tarde, porque o sol já começa a ficar bem quente esse horário. Então, o pessoal que faz esporte aqui já se recolheu. Eles chegam aqui bem cedinho, 5:30 da manhã, 6 horas. Aí o sol tá mais de boinha. E aqui a feirinha. Só abre às 4 horas da tarde e vai até 10 horas, 11 horas da noite. É, o pessoal tá indo embora já. O pessoal tava tudo nadando. O pessoal fica com essas boias. Ficou nadando aqui do lado do Espigão. E essa parte aqui, ó. Tem bastante guarda-sol. É, o pessoal tudo aqui comprando água. Toda essa galera aqui tava nadando. Na hora que eu desci, tava todo mundo na água. Essa galera toda aí. Vamos entrar aqui no Espigão do Náutico. Esse é o meu local preferido na beira-mar de Fortaleza. Era aqui que eu visualizava quando eu me imaginava Fortaleza. Olha aí o tanto de gente. Lotado, viu?
Teve uma pessoa que fez um comentário no vídeo, né? Não sei porque você chama esse quebra-mar de espigão. Porque é o nome dele mesmo. Se você entrar no Google Maps aí e colocar beira-mar de Fortaleza, você vai ver que esses quebra-mar são chamados de espigões. Então cada espigão tem o seu nome. E esse aqui é o espigão do Náutico. Mas tá bom, viu? Esse céu nubladinho assim tá maravilhoso. Não tá sol, não tá queimando. Tá uma temperatura muito agradável. Show de bola. Eu prefiro quando tá assim. Mais nublado, sem sol. Porque se tiver sol esse horário aqui agora, meu Deus. Não dá pra ficar aqui embaixo. É muito quente. Por isso que às vezes vocês veem aí nos vídeos, nos horários entre 8 da manhã e 4 horas da tarde. Aqui na beira-mar de semana não tem praticamente ninguém. Porque é muito sol. As árvores ainda, ó, as carnaúbas, ó, são ainda pequenas, ainda não fazem sombra. Então é muito quente, muito sol mesmo. Então não dá para ficar andando aqui não, com um solzão. A gente fica exausto. Eu pelo menos, né? Fico exausto. Vamos ver como é que tá aqui o jardim japonês. Eles deram uma revitalizada aí. Vamos ver como é que tá. Faz tempo que eu não entro aqui, né? Gravando. Essa semana eu passei aqui, mas em off, sem gravar. Eu, a Duda e a Karen viemos aqui, mas não gravei nada. Vamos entrar aqui. Eles pintaram aqueles monumentos ali que eu não sei o nome, né? Que parece uma trave. Não sei o nome deles. Tava tudo feio, tudo desbotado. E eles pintaram. Ó, de sábado eles ligam a cachoeira. Olha que lindo. Muito bonito, hein? Aqui, ó, eles pintaram aqui. Esse monumento aqui. Quem sabe o nome? Diz aí pra mim, por favor. E ali em cima também. Pintaram de vermelho. Ficou lindo, né? E também eles removeram algumas pichações ali, mas já picharam de novo. O dia que eu vim aqui, não tava pichado. Aí os vândalos, mais uma vez, picharam. Todo dia de manhã, o pessoal da prefeitura vem aqui limpar. Tinham removido tudo isso aqui, ó, essas pichações. Picharam tudo de novo. Que bonito que é aqui em cima. Olha essa árvore. E aqui tem umas carpas, uns peixes. Mas a água tá tão suja, não dá nem pra ver os peixes aí. E aqui nesse container abriu um café, ó. Tem suco, café. Muito bonito esse jardim japonês. E aqui de frente com o jardim japonês tem as quadras de areia, né? Tem duas quadras de concreto também. Uma está sendo restaurada. Lá atrás dessa quadra aqui também fizeram mais quadras lá na areia da praia. O pessoal fica aí jogando futebol, vôlei. Muito legal. Ali na frente tem um beach tênis também, na areia. Muita coisa para fazer, né? Nesse ponto aqui, ó, do nosso lado esquerdo, tem os corais aqui, ó, na beira-mar. Quando a maré tá baixa, forma as piscininhas aí nos corais. O pessoal fica aí nadando nas piscininhas. Mais a criançada, né? A criançada entra ali
fica ali de boa. E beira-mar maravilhosa, viu? Sou apaixonado por essa beira-mar. Vou parar de falar que ela é a mais bonita do Brasil, porque o povo fica bravo. Ô recalque! É a mais bonita do Brasil, hein? Olha que lindo! E aqui são as quadras de beach tênis. Nesse ponto aqui, ó. Quase em frente aqui. Quase não, em frente, né? O Grand Marquise, o Hotel Grand Marquise. Tem aqui as quadras de beach tênis. As arenas, né? Arenas de beach tênis. E aí tem aula de beach tênis também. Você pode ir, você que já sabe jogar também, paga aí por hora pra jogar. Legal. E aqui também tem duas academias ao ar livre, aqui na beira-mar de Fortaleza. E bem nesse ponto aqui, que é a Praia Volta da Jurema. Bem aqui do lado da quadra, tem as barras, né? Que o pessoal da calistenia vem fazendo. Aqui são as barras. E ali no Parque do Bisão, tem também os pesos livres, né? Para quem gosta de fazer, treinar com halteres, supinos, ali no Parque do Bisão. Também tem uma academia. E eles tiraram a placa aqui do Ceará. Só ficou a da beira-mar aqui, ó. Aqui tinha a placa do Ceará. Tiraram. Ela tava bem enferrujada já também. Talvez tinham tirado para revitalizar ela. E o edifício One. Olha o tamanho dele. O maior prédio do Ceará. Gigante, hein? Aqui é a Praia Volta da Jurema. Onde ficam os pescadores. Desse ponto para lá, os barcos dos pescadores ficam aí na areia. E para você que quer dar um passeio de veleiro, aqui na volta da Jurema, tem um quiosquezinho aqui na frente, ó, bem ali na frente. Esse aqui de madeira, esse quiosquinho aqui, ó, que você compra o passeio de veleiro. Para fazer o passeio aí. Principalmente o passeio mais bonito é no pôr do sol, para fazer esse passeio de veleiro aí. Aí aqui tem caiaques, ó, que eles alugam para você fazer o seu velejinho. Show de bola, né? E aqui estamos chegando já no Mucuripe. Já estamos no Mucuripe, né? E essa é a praia do Mucuripe. Aqui onde ficam os barquinhos, as velas dos pescadores. E tem uma galera chegando aqui. Esse pessoal chega, vem de VLT. Essa galera quando chega assim, ó, e bastante gente aqui nessa parte aqui de cima. Pessoal que tá chegando do VLT. O VLT. Aí. Beleza? Acabei de encontrar o Ney aqui, é um inscrito.
lá de São Paulo. Ele fica um tempo aqui em Fortaleza, um tempo em São Paulo. E acabei de combinar aqui com ele que eu vou lá experimentar a panelada. Eu vou chamar ele um dia aqui pra gente ir lá no Mercado São Sebastião pra experimentar a panelada que eu falei pra vocês, né, que eu ia experimentar. Então eu tenho que experimentar a panelada. E aqui nós chegamos no Mercado dos Peixes. Aqui a guarderia e ali na frente o Mercado dos Peixes. O Mercado dos Peixes, as barraquinhas de peixe já abrem bem cedo, 8 horas da manhã mais ou menos já está abrindo. E para fritar, para você almoçar ali, a partir das 10 horas as barracas começam a abrir. Como funciona? Você compra o seu peixe, o seu camarão nos box e pede para fritar nas barracas. E aí você fica sentadinho de frente para o mar, degustando um camarãozinho, um peixinho. Eu vou chegar até ali para vocês verem mais ou menos como é. Então aqui são os box. Aqui essas partes brancas são os box, onde você compra o seu peixe, o seu camarão. E aí as barracas aqui da frente, elas fritam e faz o preparo. Aí você senta aqui, ó, e come olhando de frente para o mar. Esse marzão maravilhoso, olha que lindo. Paisagem maravilhosa. Então aqui da frente são as barracas que fritam. E os boxes ali, ó, vários boxes que vendem camarão, peixe, lula, muita coisa. Ostra, lagosta, tem muitos frutos do mar. Olha aí que bonito aqui. E assim nós encerramos mais uma caminhada pela beira-mar de Fortaleza. Que gostoso. Mais uma pedalada, mais um dia. Então é isso, meus amigos. Vou encerrando o vídeo por aqui. Obrigado por assistirem mais esse vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like. Tamo junto. Se você quer muita informação sobre essa cidade de Fortaleza, esse aqui é o seu canal. Tamo junto, valeu a nós, até o próximo vídeo. Tchau! Sonhe, valorize o simples, não seja tão cruel consigo mesmo. Respeite as opiniões diferentes, ame as crianças, respeite os idosos, assim o mundo será um pouquinho melhor. Paz!